Salve, salve, rapaziadinha, com essa mais um videozão aqui no canal, rapaziada. Rapaziada, se não é inscrito, já se inscreve e ativa o sininho das notificações pra você quando eu postar vídeo de novo, você recebe as notificações. Rapaziada, estamos aqui no nosso Elite Motoglove, sei lá o nome disso aí, rapaziada. Qual mundo que ele vai pegar, rapaziada? Vou pegar isso aqui, rapaziada, pra jogar. Rapaziada. Olha a confusão. Eita, rapaz. Sério que eu consegue fazer a volta, não tá vendo querer chamando o grau, rapaziada. Eita, rapaziada. Eita, rapaziada, trancou foi tudo. Tem que botar um menu, né, rapaziada? Eita porra, trancou foi tudo. Bora, rapaziada. Trancou foi tudo. Bora, rapaziada. Tentar chamando pra ela. Eita porra. Tá porra, não tô conseguindo mais chamar no grau. Tá porra. Rapaziada, estamos chamando o grauzão, rapaziada.
Batemos, rapaziadas. Simbora, papai. Eita porra! Virou um mortal. Aqui na minha casa, rapaziada. Aquela lá eu aluguei, tá? Pra começar o vídeo. Essa aqui que é minha casa, na verdade. Seja bem-vindo à minha casa, rapaziada. Essa aqui é minha casinha. Aqui é minha casa, rapaziada. Deixa eu ver se tem espaço aqui no corredorzinho, rapaziada. Vamos embora. Eita porra! Nem quando tira essa moto aqui, rapaziada. Eita porra! Menu, vamos jogar de novo, né, rapaziada? Tá louco. Antes de começar o videozão, família, eu peguei... a rapaziada. E já conversei com o dono daquela casa, ligado? Antes que eu nasci. E eu coisei ele, rapaziada. Nessa casa aí. Eu já falei, ele tinha acertado, já tinha acertado, tá pagando um aluguel pra...
pintar ela. Botar de vermelhona. Tá, vou botar tudo vermelho, rapaziada. Pronto. A luz já tá congelando. Parece que não, preto não fica bonito. Ó, criaram vermelho aqui que tava azul. Deixa azulzão, rapaziada. Ficou muito bonito nessa moto, rapaziada. Então, rapaziada, esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, já deixa o seu like, compartilha, fortalecer o canal, rapaziada. Então, falou, é nóis e fui!